Vaga lembrança de você ter falado ontem que você contratou um casal de Paraguai. É casal de argentinos, cara. Esses aqui são Álvaro e Paula. Se tu comer a mulher do cara, eu vou ficar puto contigo, já te falei, hein? Eu tenho cara de estalaria, porra. Foi tiro, cara. O que aconteceu aqui, porra? Eu ia estar ajudando vocês aí, mas não tá rolando. Conhece essa mina aí, velho? Ela é a vida, né? Policial. Eita. Policial. A mina morreu na tua cama, e disse que ela morreu de orgasmo, e agora tá querendo enterrar ela na tua pousada. Sim. Vem. Caralho. Calma aí. Calma. Bom dia. Estou emburcando a minha hija. Mais duas, por favor. Porra. É o quê? Tá ficando cada vez mais psicopata. Claro que não! Ele tá de cachecol. O cara tá armado, idiota! Chega de morrer, gente, Marquinhos. Hijo de mi puta. Quieto aí, merda! Esse aqui é o cogumelo de fogo que eu falei.